Concurseiriano e concurseiriana do meu Brasil, voltamos novamente aí com a nossa primeira aula da Lei Orgânica do município de Japeri. A nossa banca já foi escolhida aí para o concurso de Japeri, então provavelmente o edital vai sair aí muito em breve, beleza? Então, com certeza vai ter Lei Orgânica e Estatuto do Servidor no seu edital. O que que a gente vai fazer aqui? A gente vai te passar uma aula grátis. E no final dessa aula eu vou te passar aí como é que você consegue adquirir a nossa aula completa, né? Da Lei Orgânica e do Estatuto do Servidor. A aula completa vai ser assim, uma aula bem detalhada, vou explicar todos os artigos profundamente para você realmente entender, para eu pegar na mãozinha e levar você até o sucesso nas questões de legislação. Então me chamo Thiago Bastos, sou professor de legislação e também de informática. Aqui das suas questões de concurso. Então, a gente vai dar uma aula introdutória, uma aula grátis, uma aula bônus, para você poder conhecer, né, nosso método de estudo, para você conhecer como é que funciona a minha metodologia, enfim. A ideia é que você saia daqui com todo o conhecimento, né, com toda a estrutura para você poder ficar fera. Claro que a gente não vai falar da lei orgânica inteira, né? Porque não teria sentido nenhum, porque o estudante, o concurseiro, ele quando ele vai estudar a lei orgânica, ele praticamente ele já estudou a Constituição, que é a lei 8.112, né? Ele já estudou, ele já vem de uma estrutura, né? De estudo do Estatuto do Servidor, que é muito ligado com a lei orgânica, porque a lei orgânica é a lei maior do município, é a lei constitucional do município, né? Então, o que a gente vai passar aqui é basicamente tudo o que é pedido em prova, né? A gente vai te colocar na cara do gol. A gente vai te colocar aqui realmente o que vai cair. Então, tudo isso daqui, ó. A gente vai te passar os conceitos e as definições, né? Os princípios, organização, que é a composição e as competências, tanto do município como a competência comum, a competência especial, a competência privativa do município, que é uma questão que sempre vai cair na sua prova. Regulamentações específicas, né? Procedimentos e prazos, que é certo de cair prazos. Prazos não tem jeito, sempre vai cair na sua prova, e as disposições finais e transitórias que não caem muito, mas a gente vai te passar todas essas informações. Então a gente vai te dar uma aula inaugural, uma aula para você entender como é que funciona a nossa metodologia, e aí eu vou deixar aqui no final da aula, né? Vou explicar para você o que que você vai ter direito, e aí a gente vai explicar tudo certinho. Vou deixar o link na descrição, enfim, a gente vai explicar tudo certinho, tá? Então, sem mais delongas, vamos começar. Deixa eu só sair daqui. Ah, galera, só não esquece, por favor, se você gostar dessa aula, deixe seu comentário, deixe seu feedback, né? Deixe aí o seu like. E também se inscreva no canal, clica no sininho para você receber as notificações. Porque toda vez que a gente colocar uma aula nova, o YouTube vai te avisar, ó, só questões de concurso, colocou uma aula nova lá, vai lá conferir. Beleza? Então, vamos começar essa aula aqui, para você já chegar arrombando a porta, beleza? Então a gente vai falar da lei orgânica, né? Vou colocar aqui meu destacador. Lei orgânica, gente, deixa eu aparecer aqui. Deixa eu explicar uma coisa para vocês aqui, tá? O titio, ele tá com a rinite atacada. Então, provavelmente você vai me ver fungando aí durante a gravação. E pelo amor de Deus, né? Eu vou tentar aqui ao máximo tentar me controlar com relação a isso, mas hoje ela definiu que não vai me largar. Já tomei um antialérgico, já tomei um monte de coisa e realmente ela não está me largando, mas eu vou ter que dar aula, né? Não tem jeito. A gente tem que passar o conhecimento, né? Não pode desistir, tem que ir para cima, beleza? Então, deixa eu sair aqui de novo. Então, afinal, o que significa lei orgânica, né? Vamos entender. Tudo que eu vou te explicar aqui, esses detalhes todos aqui que eu estou te explicando, é exatamente os detalhes que você vai ter na aula normal, né? Então deixa eu ajeitar meu microfone aqui. Esses detalhes, eles são os detalhes que você vai
Vai ter em toda a aula da Lei Orgânica. Minhas aulas, se você observar aí pelas outras aulas, outros vídeos, minhas aulas são muito detalhadas. Então, você realmente vai entender o que você está estudando. Não é uma parada que a pessoa vai ler a lei e acabou. Aqui o estudo ele é baseado no detalhe, para você realmente entender o que você está estudando. Mas vamos lá. Lei orgânica, o que significa então? A lei orgânica ela é um documento legal, sim. Precisa existir uma lei para que ela exista. Precisa ser baseado na lei, né? É uma lei fundamental que ela vai estabelecer o quê? A estrutura, a organização, o funcionamento e princípios básicos de um governo municipal, estadual ou nacional. Porque não existe só a lei orgânica do município, também existe lei orgânica, do estado, lei orgânica nacional, enfim. Então ela serve como uma espécie de Constituição, né? Uma lei maior, uma lei que vai estabelecer ali, vai delinear as regras e diretrizes que regem o governo e a administração de uma entidade política específica como um município ou estado. Então, a lei orgânica é uma norma jurídica de maior hierarquia dentro do contexto municipal, ou seja, prevalece sobre outras leis e regulamentos locais, desde que estejam, claro, de acordo com os seus preceitos, tá? Então ela estabelece os direitos, deveres, responsabilidades dos cidadãos, do poder público local, né? Ela vai definir ali as competências dos órgãos governamentais, os mecanismos de tomada de decisão. Então, alguns elementos que vão ser estudados aqui nessa lei orgânica. Então, a estrutura do governo, né? O que eu vou falar aqui geralmente é o que mais cai em prova, tá? A estrutura do governo, as atribuições e as competências, né? As atribuições, o quê? Vai delimitar as competências e responsabilidades ali dos direitos dos diferentes órgãos e autoridades governamentais, mas vai especificar as áreas em que cada um tem autoridade para tomar decisões e legislar, né? Você vai entender as competências privativas do município, ou seja, só o município tem essa competência. Você vai ver a competência comum que vai envolver o município, vai envolver a União, vai envolver o Estado, vai envolver todo mundo, né? Então é uma questão de prova que a gente vai chegar lá, tá? Na aula a gente vai chegar lá. Aí tem os direitos e garantias, né? Que estabelece ali os direitos e garantias fundamentais dos cidadãos que vivem dentro do território abrangido pela lei, né? Orçamentos e finanças, né? Que pode incluir ali disposições relacionadas ao orçamento municipal, impostos, taxas, entre outras questões financeiras. A administração pública, né? Então, tudo isso que eu estou falando está envolvido na lei orgânica, né? A administração pública, o quê? Ela regula as normas e princípios ali de funcionamento da administração pública local. O ordenamento urbano e meio ambiente, né, que vai abordar ali questões de planejamento urbano, uso do solo, né, o meio ambiente, a sustentabilidade, a parte de educação, de saúde, de assistência social. Então pode conter regras sobre a prestação de serviços públicos essenciais, como educação, saúde, assistência social, né? A participação popular também é importante, por quê? Porque pode prever mecanismos de participação cidadã, né, como os plebiscitos, que a gente vai falar nessa aula, inclusive, referendos e audiências públicas, né? Então, cada município tem a sua própria lei orgânica, né? O município que se emancipou tem a sua própria lei orgânica, então ela pode criar leis. Ela tem esse poder de criar leis, né? Beleza. Então, já que a gente já sabe o que significa uma lei orgânica, agora a gente vai falar dos princípios fundamentais dos direitos e garantias fundamentais, né? Então, perdão aí pelo fungamento. Pois é, eu tô espirrando que é uma beleza, mas vamos lá. Então, o artigo 1 ele vai dizer o seguinte: o município de Japeri é a expressão da vontade soberana. Né? Só um momento. Pois é, vamos lá. Então, da vontade soberana do povo japeriense,
E a cidadania, a união das liberdades sociais, então aqui é o quê? A soberana do povo. É a vontade soberana do povo. Por isso que diz que o poder está na mão do povo, né? Então, e a cidadania, a união das liberdades sociais, políticos e econômicos, ainda que não totalmente consolidados pela legislação. Então, vamos lá. Poder político, né? A origem do poder do povo, né? Quando ele diz aqui que o município é a expressão da vontade do povo, então o poder político e decisório no município de Japeri é derivado do próprio povo, né? É derivado do próprio povo. Não de fontes externas, né? Não são fontes externas ou autoridades superiores, é derivado do próprio povo. Então isso reflete um princípio de quê? De soberania popular, onde a vontade dos cidadãos é a base da autoridade governamental. Ah, Tiago, mas isso não existe na realidade. Beleza, mas você tem que estudar o que vai cair na prova, né? Vamos focar aqui, vamos entender o que vai cair na prova. Então, o município de Japeri é a expressão da vontade soberana do povo japeriense e a cidadania é a união das liberdades sociais, né? Pois é. Das liberdades sociais. Né? Então, a lei orgânica ela reconhece. Desculpa, eu ia espirrar, acabei que não espirrei. Então, a lei orgânica reconhece duas formas principais, né, de exercer o poder, que a gente vai falar ainda no parágrafo 1 aqui desse texto, né? Então, ela está falando aqui das liberdades, né? As liberdades sociais refere-se a direitos e igualdade dos cidadãos na sociedade. Ele fala também da liberdade política. Qual seria essa liberdade política? Está muito relacionado ali à participação democrática e exercício de direitos políticos. Tem a liberdade econômica, né? A liberdade econômica significa o quê? Significa que envolve aspectos da atividade econômica e financeira dos cidadãos. Então, juntas, essas liberdades formam a base da cidadania ativa e participativa, né? Então, o trecho ele ainda aborda aqui no finalzinho, ainda que não totalmente consolidadas pela legislação. Então, esse trecho sugere que essas liberdades sociais, políticas e econômicas, elas podem não estar completamente definidas ou garantidas pela legislação vigente. Isso pode significar que a lei orgânica reconhece a necessidade de continuar a desenvolver e proteger essas liberdades por meio de regulamentações e políticas futuras. Show? Beleza, aqui no 1, todo poder emana do povo. Então o poder está nas suas mãos. Agora, por que que ele diz isso, que o poder está na mão do povo? Significa que a gente tem que governar? Não, né? Ele exerce por meio de representantes. Mas você tem o poder de escolher esse representante. Isso é o poder da cidadania. Né? Isso é o poder da democracia. Né? Não vamos entrar na esfera, né, de uma coisa mais profunda, porque democracia ela é uma ilusão no Brasil, né? Mas vamos entender realmente se houvesse essa democracia. Então, todo poder emana do povo. Por que emana do povo? Porque o povo ele exerce esse poder por meio da escolha de representantes eleitos. Então, o poder político e decisório do município é derivado do próprio povo. Então, existem duas maneiras, né? São duas formas de exercício do poder. A primeira é os cidadãos elegem representantes para tomar decisões em seu nome. Então, esses representantes podem ser vereadores, prefeitos e outros cargos públicos. Ou diretamente, aqui ó, diretamente. Ou seja, você pode participar também, tá? Nas decisões. Então, os cidadãos podem participar diretamente das decisões, por exemplo, através de plebiscitos, que a gente vai explicar nessa aula aqui, ó, nessa parte aqui, ó.
A gente vai explicar direitinho para você entender. Então, através de plebiscito. Plebiscito é o quê? Votação sobre questões específicas, ou referendos, né? Votação sobre leis ou mudanças importantes. Então, você pode participar, tem uma regra, né, que a gente vai explicar também, mas você pode participar diretamente das decisões, tá? Então, tanto a atuação por meio de representantes eleitos quanto a participação direta devem estar em conformidade com quem? Com as disposições estabelecidas na lei orgânica, como ele diz aqui no final. Beleza? Então a lei orgânica ela serve como um guia para os procedimentos e regras que regem o exercício do poder pelo povo. Show? Show de bola. Aqui no 2 ele vai dizer o seguinte, ó, no inciso 2. A soberania popular é manifestada quando a todos assegurados condições dignas de existência será exercida pelo sufrágio universal e pelo voto direto e secreto com valor igual para todos. Né? Então, pelo sufrágio universal. Então aqui, esse trecho ele vai descrever diversas maneiras pelas quais a soberania popular é manifestada no município de Japeri. Então, quais são os detalhes, as opções apresentadas? Pelo sufrágio universal e pelo voto direto e secreto com valor igual para todos. Então, o que significa o sufrágio universal? O sufrágio universal refere-se ao direito de voto de todos os cidadãos elegíveis em um sistema democrático. Então, isso significa que todos os indivíduos que atendam os critérios estabelecidos para serem considerados cidadãos aptos a votar têm o direito de participar nas eleições. Observe que eu uso uma linguagem muito tranquila, né? Eu não vou ficar aqui falando termos técnicos, né? Eu estou falando aqui uma linguagem para que você entenda e para que você consiga fazer uma boa prova. Então, o sufrágio universal é a manifestação fundamental da igualdade de direitos e oportunidades. Vai garantir o quê? Que cada cidadão tem a chance de expressar sua opinião e influenciar a seleção de representantes e a tomada de decisões governamentais. Através do quê? Do voto direto e secreto. O voto direto implica que os cidadãos têm o poder de escolher seus representantes diretamente, sem a necessidade de intermediários ou delegados. Então, os eleitores escolhem seus candidatos preferidos nas eleições e esses candidatos competem para obter a maioria dos votos. Com relação ao voto secreto, como o próprio nome já diz, né, envolve o direito dos eleitores de votar sem revelar publicamente sua escolha. Então, isso é crucial para garantir a liberdade de expressão dos eleitores, permitindo-lhes votar de acordo com suas opiniões sem medo de coesão, não de coerção ou retaliação. Então, o sigilo do voto protege a integridade do processo eleitoral e ajuda a evitar influências externas indevidas, né? Então, isso aí tem um valor igual para todos, como diz o texto aqui, ó, com valor igual para todos. Então, o princípio do valor igual para todos significa que cada voto tem o mesmo peso e influência nas eleições, independente da posição social, econômica ou qualquer característica. Cada voto é tratado de maneira justa e equivalente. Então, isso assegura que a vontade de cada cidadão seja contada da mesma maneira na determinação dos resultados eleitorais. Então, a soberania popular é manifestada pelo sufrágio universal, ou seja, né, pela capacidade de voto. Você tem a capacidade de escolher quem você vai votar, quem você vai colocar lá dentro, né? E você ainda pode escolher não escolher ninguém, pode anular seu voto, enfim. Tem essa opção também. Então, o sufrágio universal refere-se ao direito de voto de todos os cidadãos. Claro que os cidadãos têm que ser elegíveis, né? Beleza? Aí ele vem falar aqui pelo plebiscito. Então, a soberania popular também é manifestada pelo plebiscito. Plebiscito é o quê? É uma forma de consulta popular em que todos os cidadãos são convidados a votar sobre uma questão específica ou uma proposta importante que afeta a comunidade ou o país. Então, geralmente, a pergunta feita no plebiscito é clara e direta, buscando obter uma resposta específica, sim ou não, dos eleitores. Então, como é que funciona o plebiscito?
antes de uma decisão importante ser tomada, o governo pode decidir realizar um plebiscito para obter a opinião dos cidadãos sobre o assunto. Então, a proposta é apresentada aos eleitores e eles votam em conformidade com suas opiniões individuais. Então, qual é o objetivo do plebiscito? Plebiscito é uma maneira de envolver os cidadãos na tomada de decisão política importantes e polêmicas. Então, ele permite que o governo compreenda melhor a opinião pública antes de tomar uma decisão final. Além disso, o plebiscito pode ajudar a legitimar decisões controversas, demonstrando que foram tomadas com base na vontade popular. Então, exemplos de questões de plebiscito: alterações constitucionais ou lei importantes, ou leis importantes, né? Questões relacionadas a mudanças territoriais, né? Temas sociais, como casamento entre pessoas do mesmo sexo, legalização de drogas, enfim. Então, o plebiscito é uma maneira direta de participação democrática, permitindo que os cidadãos expressem suas opiniões sobre questões-chaves. Show? Também você pode exercer a soberania popular se manifestando com o referendo. Então, o referendo é uma forma de consulta popular que ocorre após a formulação de uma proposta de lei ou medida importante. Calma aí, vamos lá. O referendo é uma forma de consulta popular que ocorre após a formulação de uma proposta de lei ou medida importante pelo governo ou autoridade competente. Então, no referendo, os cidadãos são convidados a votar para aprovar ou rejeitar a proposta que foi apresentada. Então, como é que funciona o referendo? Quando uma questão significativa ou legislação importante está em discussão, o governo pode submetê-la ao referendo. Então, os cidadãos são selecionados a votar para decidir se concordam com a proposta ou se preferem rejeitá-la. Então, qual é o objetivo do referendo? O referendo é uma forma de garantir que os cidadãos cruciais sejam, né, que decisões cruciais sejam tomadas com base na vontade direta dos cidadãos. Então, ela pode ser usada para avaliar ou rejeitar mudanças legislativas ou políticas que tenham um impacto substancial na sociedade. Então, exemplos de questões de referendo: a alteração na Constituição, adoção de leis importantes, acordos ou tratados internacionais, enfim. Então, esses são alguns exemplos, né? Então, o referendo permite que os cidadãos expressem sua opinião direta sobre questões específicas que afetam a comunidade. Beleza? Então, também a soberania popular é manifestada pela iniciativa popular no processo legislativo, né? Então, a iniciativa popular é um mecanismo que permite que aos cidadãos propor leis ou emendas constitucionais diretamente, sem depender ali exclusivamente dos representantes eleitos no legislativo. Então, isso significa que os próprios cidadãos têm o poder de iniciar a criação ou modificação de leis por meio de uma petição formal. Então, como é que funciona, né, o funcionamento aqui da iniciativa popular? Os cidadãos que apoiam uma causa específica ou desejam ver uma lei específica promulgada, eles podem se reunir, né, podem reunir ali assinaturas em apoio à sua proposta. Então, se um número suficiente de assinaturas for coletado e verificado, a proposta é encaminhada ao legislativo para consideração. Qual é o objetivo da iniciativa popular? A iniciativa popular é uma maneira de garantir que as preocupações e interesses dos cidadãos sejam refletidos no processo legislativo. Então, ela permite que as pessoas influenciem diretamente o debate e a formulação das leis, mesmo, né, que os representantes eleitos não tenham abordado a questão. Então, exemplo: projeto de lei sobre assuntos de saúde, educação, meio ambiente, direitos civis, né, pode ser. Você pode tomar essa iniciativa, né? Por isso que se chama iniciativa popular. Tomar a iniciativa, né, se preocupar com os interesses, né, da comunidade. Então, emendas constitucionais que abordem também questões sociais ou políticas significativas são alguns exemplos de iniciativa popular. Então, a iniciativa popular é uma forma de promover uma maior participação cidadã no processo legislativo. Show? Aqui também a soberania popular é manifestada pela participação nas decisões do município, através das entidades representativas e conselhos municipais.
Então, a participação nas decisões do município, né? Então, isso se refere ao envolvimento ativo e direto dos cidadãos nas decisões que afetam o funcionamento e o desenvolvimento do município. Em vez de depender apenas dos órgãos do governo, a participação das pessoas é valorizada como um meio de influenciar políticas e ações municipais. Então, o que são essas entidades representativas, né, que o texto fala? São organizações ou grupos que representam diferentes setores da sociedade, como associações de moradores, sindicatos, né, grupos profissionais, organizações não governamentais, entre outros, né? Então, essas entidades são canais pelos quais os cidadãos podem se organizar e representar suas opiniões, necessidades e interesses em relação às políticas municipais. Ele falou também dos conselhos municipais, né? Ele falou aqui dos conselhos municipais. O que significa os conselhos municipais? Os conselhos municipais são órgãos criados para permitir a participação da sociedade civil na tomada de decisões em áreas específicas, né, como saúde, educação, meio ambiente, cultura, entre outros. Então, eles são compostos por representantes da comunidade e do governo, trabalhando juntos para discutir e propor políticas nessas áreas. Então, as entidades representativas e os conselhos municipais oferecem um espaço para os cidadãos se envolverem ativamente nas discussões e na formulação de políticas públicas. Beleza? Também a soberania popular é manifestada pela ação fiscalizadora sobre a administração pública municipal. O que quer dizer isso daqui? Isso se refere ao papel ativo que os cidadãos desempenham na supervisão e monitoramento das atividades do governo local, com o objetivo de quê? De garantir a transparência, a responsabilidade e a legalidade das ações administrativas. Então, como é que funciona? Os cidadãos têm o direito e a responsabilidade de acompanhar as ações da administração pública, verificando se elas estão em conformidade com as leis, regulamentos e padrões estabelecidos. Então, isso pode envolver a análise de orçamentos, a revisão de contratos, né, a avaliação ali da prestação de serviços públicos. Qual é o objetivo da ação fiscalizadora? A ação fiscalizadora, ela tem o objetivo de evitar abusos de poder, corrupção, a má gestão dos recursos públicos, né? Ela ajuda a garantir ali que o governo atue de maneira transparente e responsável, usando os recursos de forma eficaz para atender às necessidades da comunidade. Então, a participação ativa dos cidadãos na fiscalização da administração pública é essencial para manter o governo responsável perante a população. Show? Então, vamos dar continuidade aqui. Respira, deixa eu beber uma aguinha aqui. Então, aqui no inciso 3, o município proverá os valores que fundamentam a existência e a organização do Estado brasileiro, resguardando a soberania da nação e do seu povo. A dignidade da pessoa humana, os valores sociais do trabalho e da livre iniciativa. O pluralismo político, objetivando construir uma sociedade livre, justa e solidária, isenta do arbítrio e de preconceitos de qualquer espécie e assentada no regime democrático de direito. Perdão pelo nariz aí. Então, o município, ele tem a responsabilidade de promover os princípios e valores que sustentam a existência e organização do Brasil como nação. Beleza? Então, aqui é uma declaração que estabelece os princípios e objetivos fundamentais que o município de Japeri deve seguir na sua atuação. Então, tem a promoção dos valores fundamentais do Estado brasileiro, né, que ele está falando aqui no início. Então, isso inclui a defesa da soberania do país e do povo, né, bem como ali a valorização de conceitos como a dignidade da pessoa humana, o trabalho, a livre iniciativa, né, o pluralismo político. Então, o município, ele deve assegurar que todos os indivíduos sejam tratados com respeito e justiça, reconhecendo ali e protegendo a dignidade de cada pessoa. Então, o município, ele deve incentivar a atividade econômica, tanto no aspecto do trabalho quanto da livre iniciativa. Então, ele tem que buscar o desenvolvimento local e a geração de empregos.
O que significa a parte do pluralismo político? O município ele deve respeitar e promover a diversidade de opiniões políticas, garantindo ali que diferentes perspectivas possam ser expressas e debatidas. Então, o município também tem a responsabilidade de contribuir para a construção de uma sociedade que seja caracterizada pela liberdade, pela justiça, solidariedade entre seus membros. Então, o município também deve assegurar que suas ações sejam isentas de autoritarismo e discriminação, né, promovendo a igualdade e a imparcialidade. Então, ele deve operar dentro também dos princípios do regime democrático, onde as decisões são tomadas com base no respeito às leis e à vontade do povo. Show? No 4, através da lei e dos demais atos de seus órgãos, o município buscará assegurar a imediata e plena efetividade dos direitos e garantias individuais e coletivos promulgados na Constituição da República, né? Bem como de quaisquer outros decorrentes do regime e dos princípios que ela adota e daqueles constantes dos tratados internacionais firmados pelo Brasil. Então vamos entender o que se refere esse trecho, né? Aqui ele define o compromisso do município de Japeri em garantir a proteção e promoção dos direitos individuais e coletivos. Então vamos analisar cada ponto, né? Quando ele fala que através da lei e dos demais atos de seus órgãos, que é essa primeira parte, significa que o município ele vai utilizar instrumentos legais e ações realizadas por suas constituições, por suas instituições governamentais, para implementar e defender os direitos e garantias, né? Então essa é a primeira parte do texto. Então o município também se compromete a garantir que os direitos e garantias individuais e coletivos estabelecidos na Constituição Federal sejam implementados prontamente de maneira abrangente, né? Então, além dos direitos explícitos na Constituição, o município também se compromete a garantir outros direitos que se originam dos princípios do regime democrático e dos valores da própria Constituição. Então, o município vai reconhecer a importância dos tratados internacionais assinados pelo Brasil e se compromete a assegurar os direitos e garantias presentes nesses tratados, né? Então, o município de Japeri, ele deve agir como um defensor ativo dos direitos fundamentais dos cidadãos, né? Ele vai buscar garantir que eles sejam respeitados, protegidos e aplicados em nível local. Então, isso implica que o município deve adotar medidas concretas, né, para garantir a plena realização dos direitos e garantias ali, individuais e coletivos na sua jurisdição. Então, demonstrando assim uma abordagem ampla, né, e abrangente ali da promoção dos direitos humanos. Beleza? Aqui no parágrafo 1, ninguém será discriminado, prejudicado ou privilegiado em razão de nascimento, idade, etnia, cor, sexo, estado civil, orientação sexual, atividade física, mental ou sensorial, ou qualquer particularidade, condição social, ou ainda por ter cumprido pena, ou pelo fato de haver litigado, ou estar litigando em face do município na esfera administrativa ou judicial. Então vamos entender ponto a ponto aqui desse texto, né? Então, na primeira parte do texto, significa que todas as pessoas devem ser tratadas de maneira igualitária e justa, né? Não pode impor ali sua origem, sua idade, sua raça, seu gênero, sua orientação sexual, sua condição física, enfim. Então, o município está comprometido a evitar qualquer forma de discriminação ou tratamento desigual em suas políticas, práticas e serviços. Então, quando ele fala da não discriminação, ele está garantindo que ninguém seja prejudicado devido à sua posição social. Só um momento. Devido à sua posição social, histórico, né? Seu histórico legal, ou por estar envolvidos em litígios legais com o município. Então, essa parte reforça o compromisso de não discriminação, né? Garantindo que ninguém seja prejudicado devido a essas características. Então, mesmo aqueles que tenham cumprido pena ou estejam envolvidos em litígios judiciais com o município, devem ser tratados com imparcialidade, né? E justiça. Então, aqui no caso, esse parágrafo ele está dizendo o quê? Ele está dizendo
que ele tá enfatizando o princípio fundamental da igualdade perante a lei e a não discriminação, né? Garantindo que todas as pessoas sejam tratadas com respeito, com dignidade, independente ali de suas características pessoais ou situações legais. Então ele reflete o compromisso do município de Japeri em criar um ambiente inclusivo, né? Um ambiente justo, onde todos os cidadãos têm os mesmos direitos e oportunidades. Então, esse parágrafo, ele consiste que os princípios dos direitos humanos e igualdade vão ser promovidos por uma sociedade que cada indivíduo é valorizado, independente de suas diferenças. Show? É inviolável a liberdade de consciência. Isso aqui é tudo da Constituição Federal, né? Quem lê a Constituição Federal vai ver que isso aqui está na Constituição. É inviolável a liberdade de consciência e de crença, sendo assegurado o livre exercício dos cultos religiosos e garantindo, na forma da lei, a proteção aos locais de culto e de suas liturgias. Então, aqui ele está falando da liberdade de consciência e de crença, né, que a gente vive num país laico, ou seja, não existe uma religião predominante, né? Você pode escolher a religião que você quiser. Então, é inviolável. Né? É inviolável a liberdade. O que é violável? É que você pode invadir. E o que é inviolável? É que você não pode invadir. Então, uma caixa violável, ou seja, você pode abrir a caixa, uma caixa inviolável você não pode abrir. Então, você não pode abrir a liberdade de consciência. Você não pode chegar numa pessoa e falar: você está pensando errado, essa religião que você está é errada, a minha é a certa. Aí você está, né? Você está tornando a liberdade dele inviável. Então, a liberdade de consciência e de crença, elas são asseguradas por lei, né? Então, inclusive o exercício dos cultos religiosos. Então, os cultos religiosos também são livres aqui no Brasil. Você pode abrir uma igreja, enfim, né? E também a lei protege os locais de culto e suas liturgias. Então, você que está estudando a Constituição Federal, a gente acaba de fazer uma revisão, tá? Parágrafo 3, O município estabelecerá sanções de natureza administrativa, ou seja, não é uma sanção penal, independente das sanções de natureza civis e criminais, a quem pregar intolerância religiosa ou incorrer em qualquer tipo de discriminação. Então, aqui no parágrafo 3, isso indica que a administração municipal, ela implementará medidas punitivas em âmbito administrativo, ou seja, não apenas penais ou civis, para lidar com casos de intolerância religiosa e discriminação. Então, essas sanções podem envolver multas ou outras ações que visam dissuadir e punir atos de intolerância. Então, as sanções administrativas estabelecidas pelo município serão aplicadas independente das penalidades civis ou criminais que possam ser impostas por instâncias judiciais. Então, essa parte indica que as sanções serão aplicadas a indivíduos ou entidades que promovam a intolerância religiosa ou se envolvam em qualquer forma de discriminação, seja ela relacionada à religião, gênero, raça, orientação sexual, entre outros. Né? Então, aqui esse parágrafo ele destaca a seriedade com que o município de Japeri encara a intolerância religiosa e a discriminação, né? Vai estabelecer medidas proativas para combater esses comportamentos prejudiciais. Então, ele reforça o compromisso do município em garantir um ambiente inclusivo e respeitoso para todos os cidadãos, independente ali de suas crenças ou características. Beleza? Então, ao estabelecer essas sanções para a intolerância religiosa e discriminação, o município promove a cultura de respeito e a diversidade e reforça a importância da convivência pacífica entre diferentes grupos. Maravilha, parágrafo 4. São proibidas diferenças salariais para trabalho de igual valor. São proibidas diferenças salariais para trabalho de igual valor, bem como adoção de critérios de admissão, demissão e garantia de estabilidade em decorrência de atos discricionários, devendo mesmo ser punido na forma da lei respeitada a legislação federal.
Então são proibidos o quê? Isso significa que é proibido a prática de pagar salários diferentes para trabalhos que possuam a mesma natureza e valor, independentes ali das características pessoais dos trabalhadores. Então a igualdade salarial visa garantir remuneração justa para todas as pessoas desempenhando funções equivalentes, né? Então o parágrafo também proíbe a adoção de critérios discriminatórios no processo de admissão, demissão e garantia de estabilidade no emprego. Então, isso significa que as decisões relacionadas ao emprego não devem ser baseadas em preconceitos ou discriminação de qualquer natureza. Então, ele também frisa aqui, né, ele indica que a violação dessas proibições devem ser punidas conforme a legislação municipal, desde que estejam em conformidade com a legislação federal que regula o trabalho e a igualdade de gênero, né? Então, esse parágrafo ele reforça o quê? O compromisso do município de Japeri em promover a igualdade de gênero e a não discriminação no ambiente de trabalho. Visa proteger ali os direitos dos trabalhadores e garantir que todos tenham oportunidades iguais, independente de suas características pessoais, né? Então, ao proibir as diferenças salariais e critérios discriminatórios no emprego, o município contribui para a promoção da igualdade de gênero e a eliminação de disparidades salariais entre homens e mulheres. Show? Parágrafo 5. É assegurado a todo cidadão, independente do sexo, etnia ou idade, o direito à prestação de concurso público, observadas as exigências legais, natureza e complexidade do cargo ou emprego, ressalvadas as nomeações para cargo em comissão declarada em lei de livre nomeação e exoneração. Isso aqui a gente vai ver muito no estatuto, tá? Então, o estatuto e a lei orgânica, eles se complementam, né? Um vai complementando o outro. Então, isso é bom porque se você está estudando o estatuto, você vai ver coisa do estatuto na lei orgânica e vice-versa. Então é assegurado todo cidadão, independente de todas essas características, sexo, etnia, idade, o direito à prestação de concurso público, né, observando as exigências legais, né, que são você ter lá o mínimo 18 anos, você ser brasileiro, né? Então, para cargo ou emprego, ressalvadas as nomeações para cargo em comissões declaradas em lei de nomeação e exoneração. Tá? Aqui no caso, as nomeações para cargo em comissão são aquelas que você não necessita fazer concurso público. Você é indicado pelo chefe do Poder Executivo, que no caso é o prefeito. Só que essa nomeação, esse cargo, ele é, geralmente é de, né, um cargo de assessoramento, de chefia, né? Ele é de livre nomeação e exoneração, ou seja, a pessoa é livre para te nomear, mas ela também é livre para te jogar fora, para te exonerar do cargo, tá? Não tem estabilidade. A gente vai aprender muito isso aqui quando começar a estudar o estatuto. As ações e omissões do poder, aqui no parágrafo 6, né? As ações e ou omissões do poder público que tornem inviável o exercício de direitos constitucionais serão sanadas na esfera administrativa no prazo de 30 dias após o requerimento do interessado sob pena de responsabilidade da autoridade competente. Então vamos entender aqui o que quer dizer, né? Esse trecho ele destaca aqui que quando as ações ou omissões do poder público dificultam ou impossibilitam o exercício dos direitos constitucionais dos cidadãos, essas situações podem ser corrigidas na esfera administrativa, ou seja, por meio dos procedimentos internos do governo. Então, esse prazo que ele deu aqui de 30 dias, o interessado, que é a pessoa prejudicada ou afetada pela ação ou omissão do poder público, pode apresentar um requerimento solicitando a correção da situação que está prejudicando o exercício dos seus direitos. Então, o poder público tem um prazo de 30 dias para solucionar a questão a partir do momento em que recebe o requerimento. Então, caso o poder público não tome as medidas necessárias para sanar a situação dentro do prazo estabelecido, a autoridade responsável por essa omissão pode ser considerada responsável e sujeita a possíveis consequências. Então, esse parágrafo ele enfatiza a responsabilidade do poder público em garantir que os direitos constitucionais dos cidadãos sejam respeitados e efetivados. Então, ele estabelece um mecanismo de correção de situações e que o exercício dos direitos estejam comprometidos devido a ações ou omissões inadequadas por parte do governo, né? Então, esse parágrafo ele busca garantir que os cidadãos tenham meios para acessar os seus direitos de maneira eficaz, sem obstáculos, né? Sem obstáculos, sem barreiras desnecessárias.
Então, ao estabelecer os prazos e responsabilidades, o município reforça a importância da transparência, né, da prestação de contas na administração pública. Show? No 7, são gratuitos todos os procedimentos administrativos necessários ao exercício da cidadania, sendo assegurado ainda o direito à petição e representação aos poderes públicos em defesa de direitos ou para coibir ilegalidades e abuso de poder. Então, aqui são gratuitos todos esses procedimentos administrativos. Então, isso significa que os procedimentos administrativos que os cidadãos precisam realizar para exercer seus direitos como cidadãos serão realizados sem cobranças de taxas ou custos, né? Então, além da gratuidade, o parágrafo está destacando aqui outros direitos relacionados aos procedimentos administrativos, que é a petição e representação aos poderes públicos em defesa de direitos para coibir ilegalidade ao abuso de poder. Então, os cidadãos, ele tem direito de apresentar petições e representações ao poder público para defender seus direitos e denunciar situações de ilegalidade ou abuso de poder. Isso promove a participação ativa dos cidadãos na fiscalização e no controle de atuação do governo. Então, ele no B aqui, obtenção de certidão em repartições públicas para defesa de direitos e esclarecimentos de situações de interesse pessoal. Então, os cidadãos ele tem o direito de obter certidões em repartições públicas para comprovar seus direitos ou esclarecer situações de interesse pessoal. Essas certidões podem ser usadas para diversos fins, como comprovação de informações ou documentos. Então, esse parágrafo ele destaca a importância de facilitar o acesso dos cidadãos aos serviços administrativos necessários para o exercício de seus direitos e interesses pessoais. Então, ele reforça o papel do governo em fornecer recursos, mecanismos para que os cidadãos possam interagir com o poder público de maneira eficaz. Show? Maravilha. Então, respira, calma. Vamos respirar, vamos pensar de forma positiva. Comece a imaginar que você já está lá tomando sua posse. Vamos imaginar que você já passou no concurso, né? Aqui a ideia não é estudar para passar, é estudar até passar. Então a gente vai pegar na sua mãozinha, vai te ensinar tudo certinho, beleza? Então fica calminho, que tudo vai dar certo. Então aqui no parágrafo 8, todos têm direito a tomar conhecimento gratuitamente do que constar a seu respeito nos registros ou banco de dados públicos municipais, bem como do fim a que se destinam essas informações, podendo exigir a qualquer tempo as retificações e a atualização das mesmas, desde que solicitado por escrito, ressalvados aqueles cujo sigilo seja imprescindível à segurança da sociedade. Então, esse trecho ele estabelece que os cidadãos têm o direito de acessar gratuitamente as informações que constam sobre eles nos registros ou bancos de dados mantidos pelo governo municipal. Então, além de acessar as informações, os cidadãos também têm o direito de saber para que esses dados estão sendo usados. Ou seja, para qual é o propósito, né, ou finalidade dessas informações. Então, os cidadãos têm o direito de exigir a retificação e atualização de suas informações pessoais nos registros ou banco de dados públicos a qualquer momento, desde que façam essa solicitação por escrito. A banca pode colocar que pode ser presencial. Então, prestar atenção. Então, aqui está ressalvado o quê? Existem ressalvas, né, para informações que, devido à sua natureza sensível ou à segurança da sociedade, devem ser mantidas em sigilo. Então, existe uma ressalva para as informações que, devido à sua natureza sensível ou segurança da sociedade, devem ser mantidas em sigilo. Então, esse parágrafo enfatiza, né, o direito dos cidadãos de terem controle sobre suas informações pessoais e o uso que é feito delas pelo governo municipal. Aqui no 9, não poderão ser objetos de registros dados referentes às convicções filosóficas, políticas e religiosas, à afiliação partidária e sindical, nem as que digam respeito à vida privada e à intimidade pessoal, salvo quando se tratar de processamento estatístico não individualizado. Então, o que que esse parágrafo 9 está dizendo aqui para a gente, né? Esse trecho ele estabelece que informações sobre convicções filosóficas, políticas, religiosas, filiação partidária e sindical não podem ser registradas nos bancos de dados públicos municipais.
Então, isso visa proteger o quê? A liberdade de pensamento, a privacidade, a não discriminação dos cidadãos em relação a essas questões pessoais. Então, essa parte implica a proteção da privacidade. Vai afirmar ali que as informações relacionadas à vida privada e à intimidade pessoal também não pode ser objeto de registro. Então, há uma exceção para o uso, há, né, há uma exceção para o uso dessas informações sensíveis quando se trata de processamento estatístico que não identifique indivíduos específicos. Então, isso permite a utilização desses dados de forma agregada para fins estatísticos, né, sem comprometer a privacidade individual. Então, esse parágrafo ele busca garantir a proteção das informações sensíveis dos cidadãos e promover a não discriminação em relação a crenças, afiliações políticas e outras questões pessoais. Show? Maravilha. O parágrafo 10, o município assegurará e estimulará em órgãos colegiados, nos termos da lei, a participação da coletividade na formulação e execução de políticas públicas e na elaboração de plano diretor, programas e projetos municipais. Então, aqui, esse trecho ele destaca o compromisso do município de Japeri em garantir e incentivar a participação ativa da comunidade, a coletividade nos assuntos públicos. Então, essa participação será realizada por meio de órgãos colegiados, que são grupos de pessoas que tomam decisões em conjunto. Então, essa participação da coletividade é direcionada especificamente ali para a formulação e execução de políticas públicas, bem como a elaboração de planos diretores, programas e projetos municipais. Então, isso significa que os cidadãos terão a oportunidade de contribuir para a criação e implementação de iniciativas que afetam a vida da comunidade. Então, esse parágrafo ele enfatiza a importância da participação democrática da comunidade na tomada de decisões que impactam diretamente a vida das pessoas do município. Então, a participação da coletividade em órgãos colegiados fortalece a democracia participativa, né? Vai permitir ali que os cidadãos tenham uma voz ativa na definição das políticas e ações municipais. Então, a inclusão da comunidade em processos decisórios amplia a representatividade, né? Vai garantir ali que diferentes perspectivas e interesses sejam considerados. Então, a participação pública promove a transparência na governança, tornando o processo de formulação de políticas mais aberto e responsável. Show? Então, hoje a gente fica por aqui, né? Essa foi nossa aula gratuita aí para vocês. Lembrando o seguinte, galera, eu vou deixar aqui no link da descrição, deixa eu aparecer aqui para vocês. Eu vou deixar aqui no link da descrição o link para você poder ter nossa videoaula completa da Lei Orgânica, né, do município de Japeri. Então você vai ter uma aula igualzinha a essa daqui, com todos os detalhes, todas bem explicadas, todas bem detalhadas. Você vai ter a aula dos pontos principais que vão cair na sua prova. A gente não vai ler a lei inteira, né? A gente vai colocar geralmente o que mais cai para você estudar realmente focado naquilo que você vai ter na sua prova, para você não perder tempo, né? Então, nós somos aqui uma empresa que se preocupa aí com o tempo, né? Porque tempo é uma coisa que concurseiro não tem. Tempo é uma coisa que precisa ser organizado pelo concurseiro. Então, eu vou deixar aqui na descrição a aula completa da Lei Orgânica do município de Japeri e vou deixar também 50 questões comentadas da Lei Orgânica de Japeri. Você vai comprar tudo junto. Você vai comprar a aula toda e vai poder fazer o acompanhamento com as questões, tá? As questões vêm com um gabarito e com um breve comentário. Então, na parte de legislação, você está garantido aqui, porque a aula vai ser tanto da Lei Orgânica, né? Eu vou deixar o link para a compra da aula da Lei Orgânica e o link da aula do Estatuto do Servidor. Só que como o Estatuto ele está sendo construído ainda, a gente vai fazer um outro vídeo com uma aula introdutória do Estatuto, para você perceber como é a mecânica, como é que funciona o Estatuto, né? Para você entender como é a nossa metodologia. E aí a gente vai fazer um novo vídeo e vai colocar aqui para vocês, tá? Então, nesse vídeo aqui, na descrição e no comentário fixado, você vai ter o link para você adquirir essa aula da Lei Orgânica completa. E você também vai ter 50 questões comentadas da Lei Orgânica para você chegar na prova, assim, com toda a segurança. Eu tenho certeza que a gente vai te colocar aqui na cara do gol, só para você chutar para o gol. Beleza?
Então hoje a gente fica por aqui. Se você tiver alguma dúvida, deixa seu comentário aqui, aqui embaixo. Se inscreve no canal para você receber as notificações. E curta o vídeo, né? Porque curtindo o vídeo, esse vídeo chega para mais pessoas e você acaba também ajudando essas pessoas. Ok? Então, muito obrigado pela atenção de todos. Aquele abraço e tchau!